Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo que vocês já me pediram faz um tempinho e que eu acho muito interessante sobre pincéis. Porque eu sei que a gente sempre tem muitas dúvidas na hora de comprar pincéis. Eu mesmo já tive e ainda tenho várias dúvidas. Porque, meu, você chega na loja e tem tipo trilhões de pincéis diferentes para você escolher e você não sabe qual que você vai usar. Várias vezes eu já comprei pincéis que hoje em dia estão aqui encostados e eu não uso. Então, o que eu resolvi fazer? Eu vou mostrar quatro tipos de pincéis essenciais para você fazer uma maquiagem do olho, que nem essa que eu tô usando, que inclusive já tem tutorial no canal. É, tipo assim, uma maquiagem bonita, uma maquiagem maravilhosa, profissional e tudo, tá? Então, são quatro pincéis. O resto, gente, é resto. Óbvio que tem frescuras. Eu, como amo maquiagem, tenho milhões de pincéis, porque é frescurinha, sabe? Um dá um detalhezinho a mais e tal, mas nada que você não consiga fazer sem, entendeu? Então vamos começar pra vocês verem como é simples. Depois, se vocês gostarem, eu faço um vídeo igual esse sobre pincéis essenciais, só que pra pele, tá? Hoje a gente vai falar dos olhos, que é um pouco mais complexo. Então o primeiro pincel essencial que você precisa ter é o mais básico de todos, que é o pincel de aplicar sombras. Ó, vocês conseguem ver, ele é bem curtinho e durinho, entendeu? Então ele é curto e duro. E pra que que ele vai servir? Só pra você aplicar a sombra, óbvio. Por exemplo, aplicar a sombra aqui na pálpebra móvel. Aplicar a sombra aqui embaixo da sobrancelha. Aplicar a sombra no cantinho interno, que eu aplico com o dedo. Então é pra isso que esse pincel serve. Todo tipo de sombra que você for aplicar na pálpebra, embaixo da sobrancelha, você vai usar com ele porque ele concentra mais a sombra. Ele não esfuma, entendeu? Ele deixa a sombra no lugar que é pra ela ficar. Você só deposita. É pra isso que serve esse pincel. Existem vários, assim, bons, várias marcas. É, pincéis da Sigma são ótimos, mas também tem da Real Techniques, tem da Vult, os pincéis da Vult são muito bons. Então, assim, vários, e você não precisa investir tanto nesse pincel, porque ele tem uma função básica, sabe? Função que, se você quiser, você consegue substituir pelo dedo. Muitas vezes, você não quer usar pincel, eu mesmo acabo usando o dedo pra depositar a sombra na minha pálpebra. Então, ele é exclusivo pra isso, e mesmo assim, não é o pincel que eu diria assim, você precisa ter, não tem nada que substitui, porque o dedo, por vezes, pode até substituir. Daí, pra aplicar sombra, também tem, é a mesma coisa, ele serve pra mesma coisa, existe esse modelo que é chanfrado. Ele é igual, só que ele é chanfradinho, e não muda quase nada, só muda que a hora que você for aplicar aqui no cantinho externo, você já consegue fazer o Vzinho. Só que, pra falar a verdade pra vocês, eu não uso quase nunca esse pincel. É muito difícil usar esse pincel, então eu só tô mostrando pra vocês saberem a diferença, porque não é um pincel essencial, tá? Não é o pincel que você precisa ter no seu kit, pelo menos eu acho, tá bom? Aí, vamos agora para o pincel que realmente você precisa ter, você precisa investir e ele precisa ser bom pra maquiagem ficar bonita, que é o pincel de esfumar. Quantas vezes vocês já não me viram usando esse pincel fofinho? Milhares. Porque é o pincel essencial pra fazer basicamente tudo. Eu consigo fazer uma maquiagem inteira só usando ele. O importante é que ele seja bem fofinho, super macio. Então você tem que passar a mão nas cerdinhas dele e ele tem que ser bem maciozinho e bem fofo. Ele sempre... Normalmente ele tem esse formato assim, ó, de chaminha. E ele é bem gordinho, sabe? E ele é maravilhoso, é ele que dá esse esfumado aqui no côncavo. Que as pessoas acham que é muito difícil de fazer, mas na verdade, que o que muda muito é o pincel, gente. Você não consegue fazer esse esfumado, esse degradê de cores no côncavo sem esse pincel. Ele é essencial. E assim, se você falar, Lu, qual pincel você acha que eu devia gastar todo o meu dinheiro? Eu diria que com certeza é um pincel para esfumar. Só que existem vários tipos, entendeu? Esse aqui é o mais fofo e gordo. Ele é mais fofão e gordão. Que é o que eu tenho mais costume de usar, porque eu acho que é mais rápido. Só que ele não é bom pra quem tem olho muito pequeno, porque como ele é muito grande, vai ocupar muito olho. Daí, tem esse outro tipo, que também é de esfumar. Ele só é branquinho, mas ele é de esfumar também, só que ele é um pouco mais achatadinho e ele tem mais precisão. Então você consegue ter maior controle do lugar que você tá esfumando com ele. Então é a mesma função, só que é melhor pra quem tem olho menorzinho, sabe? Pra quem não tem uma pálpebra muito grande. Esse tipo é melhor. E aí também tem o pincel de esfumar bem pequenininho. Ele é bem pequenininho. É um pincel de esfumar de detalhe. E ele é bom pra quando você quer fazer um esfumadinho super pontual. Tipo, ah, aqui ficou sem esfumar, vou esfumar. Ah, eu vou passar uma sombrinha preta bem específica aqui, mas bem pouco. Você passa com ele. Mas não é essencial. Só tô mostrando pra vocês. Porque
Provavelmente vocês vão encontrar nas lojas e às vezes vocês se confundem e compram esse menorzinho. Ele é muito bom para fazer detalhes. Se você já tiver os outros pincéis, é um ótimo investimento, eu gosto muito dele. Mas não é também essencial, só estou mostrando as variações do pincel de esfumar, entendeu? Agora vamos para o pincel que eu amo de paixão, ele mora aqui no meu coração, que é o pincel lápis. Gente, o pincel lápis é um pincel maravilhoso para fazer detalhes. Para que eu gosto de usar ele? Eu gosto de usar para marcar o Vzinho aqui no canto externo, às vezes, quando eu quero um V bem marcado, mas eu gosto dele principalmente para esfumar aqui essa linha de baixo. Gente, fica perfeito. Então, esse pincel ele é muito bom, ele é bem versátil, você pode aplicar a sombra iluminadora, você também pode aplicar aqui abaixo da sobrancelha, você pode fazer o Vzinho e pode esfumar aqui embaixo, que é o que eu mais uso. Ele fica perfeito, ele que deixa esse esfumado bem bonito aqui. Então ele é muito bom pra você ter no seu kit, porque ele é bem versátil mesmo. E aí, por fim, um pincel que eu gosto muito pra fazer delineado, com delineador em gel, ou usar aqui pra marcar, deixar bem marcado aqui, rente aos cílios inferiores, é o pincel chanfradinho. Aliás, ele também serve pra você corrigir a sobrancelha, ele é muito versátil também, gente. Então, você vai usar pra corrigir a sobrancelha, pra marcar aqui embaixo, pra passar delineador em gel. Ele é bem versátil, ele é muito bom. Eu diria pra vocês comprarem esse chanfrado, com certeza, porque você consegue fazer mais coisas com ele. Mas existe também a versão desse pincel fininho, que é reto, é topo reto. Tem a mesma função, a diferença é que ele tem topo reto e eu não sou muito adepta. Mas vai do que você prefere. Eu prefiro o chanfrado, mas também é um pincel muito essencial, muito versátil, que você precisa ter. Então é isso, gente. Basicamente, são esses quatro pincéis que vocês precisam ter para fazer uma maquiagem profissional, uma maquiagem bonita, que fique bem acabada. Pincel de aplicar sombra, pincel de esfumar, pincel lápis e o pincel chanfrado. Vocês veem, gente, são só quatro pincéis, não é muito. Você não precisa ter 300 mil pincéis. Esses são realmente úteis, você vai usar. Porque sem brincadeira, olha isso. Tá vendo isso aqui? Eu tenho tudo isso de pincel. Por quê? Porque eu sou uma pessoa doente, uma pessoa maníaca. Eu uso tudo isso? Não. Na verdade, por que eu tenho muito pincel? Porque como eu faço muita maquiagem, eu tenho preguiça de ficar lavando. Daí quando um tá sujo, eu vou lá e pego outro, entendeu? É só por isso. Mas, gente, a verdade é que com quatro pincéis, que são os que eu levo quando eu vou viajar pra qualquer lugar, você consegue fazer uma maquiagem boa, entendeu? Isso, eu achei esse vídeo legal. Assim, foi um vídeo mais didático, não foi tão descontraído. Mas é pra vocês aprenderem mesmo, pra mostrar pra vocês, desmistificar esse negócio de que você precisa ter muita coisa pra fazer maquiagem, porque não é verdade, não é verdade, sabe? Eu acho que vocês perceberam com esse vídeo que vocês vão conseguir, que você não precisa, e assim, vai comprando aos poucos. Os pincéis da Vult são muito bons e são baratinhos, então eu indico bastante pra vocês. Mas se vocês querem pincéis mais caros, importados, eu indico com certeza os da Sigma, que são maravilhosos. Eles entregam, a Sigma entrega no Brasil, mas tem aquele negócio de frete, caro, você pode ser taxado, blá blá blá. Então é bom se alguém tiver indo fazer alguma viagem aí. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aprendido, que vocês percebam que não precisa de tanta coisa assim pra fazer uma maquiagem legal, pra aprender a se maquiar. Se vocês gostaram do meu vídeo, dê um like pra mim e se inscreva no meu canal clicando nesse botão aqui, que aí você vai receber todos os meus vídeos e não vai ficar por fora de nenhum. Eu tô postando vídeo duas vezes por semana aqui no canal, tô conseguindo cumprir essa promessa, estou super feliz com isso. Aliás, eu tô muito feliz que a gente já conseguiu 4 mil inscritos, gente, vocês não têm noção. Ai, eu fico muito boba, porque sério, é muita felicidade pra mim. Porque eu gosto muito de fazer isso, então, sei lá, eu considero vocês minhas amigas. E por isso, deixem nos comentários o que vocês querem que eu grave de vídeos, sugestões, qualquer coisa. Vocês podem comentar no YouTube ou nas minhas redes sociais, que ficam todas aqui. Ou se não, lá no meu blog, clicando aqui, tá bom, gente? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!